Uma forma de dar dignidade à despedida dos ribeirenses aos entes queridos, as obras de requalificação da casa mortuária da freguesia foram benzidas em dia de 34º aniversário da vila, antecedendo uma sessão solene que também quis destacar os feitos daqueles que dão vitalidade à comunidade. O atleta Gabriel Maia, o ornitologista Marco Cruz e o pianista Miguel Marques Lima foram distinguidos pela Junta de Freguesia de Ribeirão, que em noite solene não deixou de sublinhar o papel das autarquias locais no bem-estar da população. Um presidente de junta nunca pode estar satisfeito. Tem sempre muitas obras a fazer, mas felizmente nós temos concretizado muitas obras e os ribeirenses sentem isso. É evidente que há projetos que nós gostávamos que fossem concretizados, mas também compreendemos que o concelho é muito grande e a Câmara não pode investir só em Ribeirão. Paulo Cunha aplaudiu a resiliência dos ribeirenses, muitos dos quais expostos ao risco de contágio pelo novo coronavírus, para assegurar o funcionamento da economia e dos serviços básicos. É esta região que mais contribui para a vocação exportadora do concelho. Muita gente a trabalhar nesse setor, muitos ribeirenses, mas muitos também vêm de fora. E se há regiões do país muito próximas do comércio e dos serviços e que naquele período de confinamento se fecharam em casa, esta zona é uma daquelas que mais se expôs, porque era preciso continuar a trabalhar, porque as indústrias tinham que continuar a produzir, porque o país precisava que as indústrias continuassem a produzir. E aqui tivemos mulheres e homens muito corajosos que saíram de sua casa quando a maior parte não saía, ficava em casa porque podia ficar, mas eles tinham que sair de casa para que o país pudesse continuar a funcionar. Como é apanágio, em dia de aniversário fez-se o balanço do trabalho feito e projetou-se o futuro pretendido com Adelino Oliveira em operação de charme em busca de apoio municipal. Esse já garantido para a obra que vai dar a Ribeirão um novo parque de lazer. Ter uma parte de desportiva, vamos ter parte cultural, vamos ter possibilidade de as pessoas poderem passar ali um domingo à tarde, um domingo todo o dia, trazer a sua família, trazer o seu merendeiro e ficar ali à sombra nas mesas e depois poder fazer um percurso junto ao Ribeirão, aproveitar e fazer um percurso muito agradável de se fazer, porque é um rio que não está poluído e que certamente tem aqui um percurso muito interessante. No que diz respeito à conclusão do projeto, da obra, tenho a certeza que quando o prazo que nós estabelecemos que vai ser cumprido e no início do próximo ano vamos ter o parque a funcionar. A pedra no sapato continua a ser a Estrada Nacional 14 e o atraso da tão desejada nova ponte num projeto do governo que deverá acabar com os engarrafamentos entre a vila e o concelho da Trofa. Paulo Cunha anunciou que o estudo de impacto ambiental está concluído e que a etapa que se segue é o lançamento do concurso. No entanto, não arriscou anunciar expectativas quanto ao início da obra.